presença, ó Deus. Oh, glória a Deus, aleluia. Peço, Senhor, que guarde, proteja, livre, salve, salve, sobre todas as necessidades, ó Pai. Toda tristeza que tentou entrar em nós, Senhor, já caiu por terra. Todas as barreiras espirituais já caiu por terra. Tudo aquilo que veio contra as nossas vidas, meu Deus, já caiu por terra. Pois o Senhor é o caminho, a verdade e a vida. O Senhor é o único, Pai, o único. Guarde eles, os seus ministérios, a chamada de cada um deles, em nome de Jesus Cristo. Estenda suas mãos no ar de receber. Feche seus olhos. Você, querido, que está aí, Deus tem propósito na sua vida também, assim como tem na vida de cada um desses que está aqui. Assim como Deus usa o Alisson, quer te usar, como usa a missionária Júlia, a missionária Maria, quer te usar, como usa o presbítero Adão, como usa a Caio, como usa a Denise, quer usar a sua vida. E escute o que o seu pastor está dizendo. Esse dia Deus está escrevendo. Essa igreja nunca mais será a mesma a partir de hoje. Essa igreja nunca mais será a mesma a partir de hoje. Assim como a vida de Pedro mudou ali naquele dia, o Senhor está mudando a nossa história. O Senhor está mudando o nosso ministério. O Senhor está mudando a nossa chamada. O Senhor está mudando as nossas casas, em nome de Jesus. Que o amor de Deus Pai, que a graça de Cristo Jesus, e as doces consolações do Espírito Santo de Deus sejam com todos nós só hoje, mas para todos sempre. E de paz, que o Senhor nos abençoe. Dá um abraço no seu irmão, aperta ele, fala com ele: eu estou contigo, em nome de Jesus.